mais uma missão impossível. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus, né? Estamos aqui, ó, chegando em Banabuiú. Aí, estamos na BR-122 KM 160, mais ou menos. Parcial, 83 quilômetros e 5.600 metros. Aqui, aventureiro, acho muito Banabuiú. Rapaz, parece que tomou água. Vamos dar uma paradinha aqui pra gente ver a parte da galeria, né? Nós sempre olhamos aqui a parte da galeria. Primeiro impacto visual que eu olhei rápido. Deu a impressão de você água. Vamos lá. Olha ali, aventureiro. Tá vendo a galeria? Acessa a parte. Você não me atendeu, já tava morto, preocupadão. O seu pivete quase um amor. E uns corres pra te ver. Juntei a grana da passagem. Umas horas pra gente matar a saudade. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você. Uma águazinha. Foi uns 20 centímetros. Mas eu venho aí embaixo direito. Vou dar uma passagem aqui embaixo. E a varanda aqui, ó, quebrou. Tem um monte de... tempo, hein? Olha o que eu vou te dizer. Ah, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Ah, bebê, gosto mais de você do que de mim, do que de mim. Chasque Aventuras, Família sobre Rodas.